Por lá, ela subiu lá em cima e tirar a foto. É um jeito bom de você subir. Cuidado. Aqui, atrás dessa rocha aqui você vai lá em cima. Mas tem uma outra aqui só de lá. Ó. Quer subir lá? Vou mostrar lá. Você subiu lá ontem? Tira uma. Passa aqui, tira uma foto minha na pedra. Oi? Eu acho que a sua ficou melhor, que eu tirei um pouco da das ruas de baixo. Realmente é o caminho do céu. Aqui é um mirantinho que é fácil. Depois lá em cima tem outro.
Queijo. Tem que ser de pé, né? Você gosta? Queijo é muito bom. Queijo é muito bom. No pescoço. Tá igual. Eu passei a mão de azeite e eu tô com a vaga.